Salve, salve galerinha, mais um videozinho pro canal. Aqui um XJão. Cara, olha o tanto de sujeira que tinha na peneira, velho. Começou com uma zoada e tal. Na lenta, normal o barulho. Na hora que você começar a acelerar e dar uma trepidação, uma trelação no tensor da corrente, né? Que trabalha com pressão de óleo também. Aí verifiquei pressão de óleo, tirei o bujão e nada da bomba tá jogando óleo. Já foi tirada a bomba, limpa. Aqui é o aliviador de pressão. Isso aqui é um outro pescador. E aqui vai o pescador grande normal. Aí, parceiro, não estava lubrificando. Tanto entupido que tava. Parece que é resto de junta. Me parece que é resto de junta. Então obstruiu a passagem. Eu achei que fosse a corrente tivesse saído ou algo do tipo, né? Mas na verdade não era. Aí eu tirei a tampa da bomba d'água e o rotor da bomba d'água girando normal. Eles são ligados, bomba d'água e bomba de óleo, gira junto. Aí eu vim aqui no pescador e tava lotado de sujeira aqui. Aqueles restos de coisa lá de junta, parece que é junta aquilo lá. Obstruindo a passagem. Cara, aí foi feita limpeza. Aqui o cárter da moto. Limpo, mas perdido a tinta. Agora limpão dentro. Tá vendo? E é isso aí, mano. Agora é montar, galera. Botar o pescador lá na bomba. Montar e concluir o servicinho aí. Salvo pelo gongo. Ou melhor, pela zoada, né? Se tivesse continuado rodando com esse moto assim, ela ia consequentemente ia ferrar tudo, pai. Ferrar tudo. Mas é isso aí, galera. Videozinho aí pro canal. E a gente volta aí finalizando com a moto funcionando. Falou!